Olá, estimado telespectador. Seja bem-vindo a mais uma edição do programa da TV Surdo. Nesta edição, veja quais são as expectativas das organizações de pessoas com deficiência para a inclusão desta camada social no Plano Estratégico de Combate ao HIV 2020-2025. Acompanhe também a resposta do Conselho Nacional de Combate ao SIDA à expectativa das pessoas com deficiência. Não saia daí! Está em curso o processo de elaboração do Plano Estratégico Nacional de Combate ao HIV-Sida em Moçambique para o quinquênio 2020-2025. Este é um documento que vai ditar as prioridades para a erradicação da doença. Na peça a seguir, vejam o que as pessoas com deficiência esperam ver destacado neste plano no que diz respeito à inclusão desta camada social. O acesso à informação sobre o HIV continua a ser um problema para as pessoas com deficiência, sobretudo a auditiva e visual em Moçambique. As informações produzidas e disseminadas não incluem este público-alvo. A maior dificuldade que eu tenho percebido das pessoas com deficiência, principalmente a deficiência visual e a deficiência auditiva, é a questão do acesso à informação. Visto que no que tange à deficiência auditiva, as palestras que são feitas nos hospitais, não tem lá um tradutor de língua de sinais para que a pessoa com deficiência auditiva possa perceber a mensagem ou a sensibilização que é feita nos hospitais, porque sempre nas manhãs tem havido sensibilização sobre como é que se faz a tomada dos comprimidos, para quem, por exemplo, contraiu o HIV e SIDA, mas nem as formas de prevenção. Mas a informação não passa melhor para essa pessoa porque não está lá um tradutor de língua de sinais. Os distritos, a nível do campo, existem muitas barreiras, muita dificuldade. Porque se formos a ver, a nível do campo, as pessoas cegas, a questão de comunicação usando a escrita é algo complicado. Por exemplo, a província de Inhambane, as pessoas surdas têm tido dificuldade em se comunicar. Essas pessoas surdas, quando querem se comunicar, não conhecem a língua de sinais nem a escrita. Isto acontece muito a nível da província de Inhambane. Este fato é confirmado pelo Conselho Nacional de Combate ao SIDA. Ao longo da implementação do PN4, observou-se que talvez não tenhamos feito muito, pelo menos na dimensão em que devia ser em relação à comunicação. Digo principalmente para a pessoa com deficiência. A questão da confidencialidade no tratamento de assuntos relacionados com HIV é outra preocupação das pessoas com deficiência. Temos muita informação em relação à questão da HIV-Sida, mas é preciso que, por exemplo, o governo repare essa questão da sistematização da própria informação. Sabemos que as pessoas com deficiência visual precisam de ler em braille, por exemplo, né? Ou precisam de ouvir algumas informações. Então é preciso que se verifique essa situação. E para além disso também, tem outras zonas rurais onde as pessoas cegas vão para um médico, o médico usa a linguagem oral, mais ou menos jovens dos 18 anos têm tido dificuldade na comunicação, jovens cegos. E também as pessoas surdas têm usado gesto, não usam a língua de sinais. Para a questão, por exemplo, das pessoas com deficiência auditiva, há aquilo que nós chamamos de sigilo, não é? Então tem que estar lá uma pessoa uma pessoa que sabe falar língua de sinais para ajudar aquela pessoa a entender melhor a informação que é passada. A falta do sigilo faz com que as pessoas, por exemplo, que portam esta doença possam se espalhar, porque no momento que a informação se espalha a pessoas que não deviam, aí entra já a questão da discriminação, o estigma. O Conselho Nacional de Combate ao SIDA reconhece esta fragilidade e desafia as organizações que trabalham em prol da pessoa com deficiência a serem mais interventivas na busca de soluções para este problema. Não é uma questão fácil,
representa um grande desafio, mas que é chamada a própria pessoa em situação de deficiência a apoiar o CNCS em trazer soluções para esta questão de envolvimento de terceiros. Portanto, dentro de alguns dias, os consultores irão contactar os parceiros para poderem obter deles portanto, levantamento das inquietações, mas não basta levantar como inquietação, deverão ajudar a apresentar perspectivas de solução para essa questão. Adriano Nhamutoko, técnico de comunicação do Conselho Nacional de Combate ao SIDA, acrescenta. Nós, como CNCS, cabe-nos o papel de coordenação. A definição exata sobre como os parceiros é que devem, neste momento que ainda estamos em processo, serem eles a trazer as soluções alternativas ao que vem acontecendo. Portanto, as ideias virão da própria pessoa com deficiência. Como é que quer que a comunicação seja feita? Como pode-se evitar o envolvimento dos terceiros? Para uma comunicação mais efetiva, é necessário o envolvimento de grupos específicos representativos das pessoas com deficiência. Se formos a ver a questão das pessoas com deficiência visual, às vezes, ou não às vezes, a maior parte das vezes, os frascos, por exemplo, não contém lá o braille. Né? A pessoa com deficiência visual não sabe quantas vezes tem que tomar aquele comprimido, a que horas tem que tomar os comprimidos. Então, isto dificulta com que essa pessoa tome os medicamentos regularmente, não é? O processo de desenho do PN5 já envolve fortemente a pessoa com deficiência na definição das formas como este grupo poderá ser tomado em consideração na comunicação para a resposta ao HIV-Sida. Este PEN já vai incluir um consultor específico para a área de comunicação. Os outros PENs, os outros planos estratégicos anteriores, portanto, falo de 1, 2, 3 e 4, não tínhamos um consultor específico para a área de comunicação. O Conselho Nacional de Combate ao SIDA destaca o papel da TV Surdo na busca de soluções para uma comunicação mais abrangente. É só um exemplo. A quando dos desenhos dos termos de referência, portanto, a TV Surdo, através principalmente dos colegas que estão integrados no grupo técnico de comunicação, já tiveram a ocasião de comentar e incorporar as suas ideias nos termos de referência. Portanto, os termos de referência já fazem, portanto, menção sobre como a comunicação deve ser feita com pessoas com deficiência visual, assim como as pessoas que têm deficiência auditiva. Porém, desafia as organizações que trabalham em prol das pessoas com deficiência a serem mais ativas na busca de soluções. É preciso que os parceiros de implementação da resposta possam se envolver, possam ser eles a orientar o consultor. O consultor irá apenas compilar a informação. Mas de onde é que ele obtém a informação? Dos parceiros. Então, neste caso, os parceiros que lidam com a pessoa com deficiência devem trazer as evidências das limitações da comunicação nos PNs anteriores e orientar como é que deve ser para que
ao longo dos próximos anos, tenhamos uma comunicação portanto, mais inclusiva, uma comunicação que traga ou que nos leve aos melhores resultados na resposta ao HIV. Vamos a um rápido intervalo. Voltamos já. Em situações de crise, os casos de violência contra as mulheres e raparigas tendem a aumentar. As mulheres com deficiência são ainda mais afetadas. Se sofrer um tipo de violência ou souber de um caso de violência, procure um posto policial, centro de saúde, ação social e paz. E ainda poderá ligar para o número 1458. A lei contra a violência continua em vigor durante a resposta à Covid-19. Até o momento, não existem evidências científicas sobre o aumento da suscetibilidade das mulheres grávidas à Covid-19 e sobre a transmissão do vírus de mãe para filho. As mulheres grávidas devem tomar as mesmas medidas preventivas recomendadas para todos os adultos. As unidades sanitárias continuam a oferecer consulta pré-natal, atenção ao parto e consulta pós-parto. Mulher grávida, tenha o seu filho na maternidade. Olá, bem-vindo de volta ao programa de televisão mais inclusivo do país. No primeiro bloco, destacamos as expectativas das pessoas com deficiência em relação à sua inclusão no Plano Estratégico Nacional de Combate ao HIV. Ainda sobre a inclusão das pessoas com deficiência no Plano Estratégico de Combate ao HIV, o Conselho Nacional de Combate ao SIDA capacitou seus técnicos de comunicação em disseminação de mensagens sobre esta doença com recurso a plataformas digitais. O evento realizado em Maputo também serviu para refletir sobre a produção de mensagens inclusivas. O Conselho Nacional de Combate ao SIDA capacitou 11 representantes entre assistentes e técnicos de comunicação de todas as províncias do país, incluindo a cidade de Maputo. O treinamento visa dotar os participantes de conhecimento sobre recolha, processamento e disseminação da informação relacionada com o HIV. Precisamos de melhorar a resposta, principalmente no que diz respeito à comunicação para pessoas com deficiência. Portanto, ao longo da implementação do PN4, observou-se que talvez não tenhamos feito muito, pelo menos na dimensão em que devia ser em relação à comunicação, digo principalmente para a pessoa com deficiência. E para não cometer os erros do passado, no que diz respeito à disseminação da informação, os participantes garantem o envolvimento da pessoa com deficiência no desenho das estratégias de comunicação para o próximo Plano Estratégico de Combate ao HIV. Uma vez que o PN4 está no fim, o processo de desenho do PN5 já envolve fortemente a pessoa com deficiência na definição das formas como este grupo poderá ser tomado em consideração na comunicação para a resposta ao HIV-Sida. Assegurando esses elementos, estamos a concorrer para que tenhamos menos níveis de infecção do HIV-Sida em particular. A eliminação das mortes associadas ao HIV-Sida e várias outras ou vários outros resultados que queremos alcançar na resposta ao HIV-Sida. Os participantes dizem estar preparados para produzir e disseminar informações cada vez mais inclusivas. É preciso incorporar as pessoas de várias deficiências, em particular. As mensagens que são traduzidas devem ser assegurar que cheguem a todas as esferas. Então não podemos ter mensagens só particularizadas para pessoas que
não são portadoras de deficiência, nós temos que ter a consciência que pessoas com deficiência visual possam ter mensagens, com deficiência auditiva também possam ter mensagens específicas para essas pessoas. Não existe um grupo que diz que este não tem, aquele tem. Todos nós somos suspeitíveis de apanharmos esse vírus. Então, este grupo-alvo é um dos grupos-alvos também abrangidos pela sociedade no combate ao HIV. O treinamento organizado pelo Conselho Nacional de Combate ao SIDA foi realizado na cidade de Maputo e durou 2 dias. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, citada pelo Ministério da Saúde, no Plano Nacional de Controlo do Cancro 2019-2029, pelo menos 1/3 de todos os cancros podem ser evitados. Em Moçambique, os 5 tipos de cancro mais frequentes nos últimos 20 anos foram o do colo do útero, sarcoma de Kaposi, próstata, fígado e mama. Na peça a seguir, acompanhe o testemunho de quem aprendeu a conviver com a doença. Diagnosticada cancro de mama em dezembro de 2016. Na altura, eu estava com 24 anos. E os sintomas que eu tive foram, primeiro, aparecimento de um caroço, que na altura eu ignorei porque não tinha conhecimento sobre o cancro. E depois, passado algum tempo, a mama começou a sofrer alguma modificação. Começou a estar mais grande que a outra. Então, nessa altura foi quando despertou-me a minha atenção. E não só esse sintoma, eu comecei a sentir um aquecimento na mama direita. Foi quando fui ao hospital. Chegado ao hospital, foi ao hospital provincial. Lá me mandaram para o hospital central para poder fazer uma biópsia. Passado tempo, tive o resultado e disseram-me que eu estava com cancro da mama. É apenas uma das 25 mil vítimas de cancro em Moçambique, segundo dados de 2018. O diagnóstico tardio fez perder um dos seus seios. Em março, fiz a cirurgia, que a cirurgia consistiu na retirada total da mama. Depois da cirurgia, esperei até a cicatriz sarar e de lá fiz mais 4 sessões de quimioterapia e terminei em setembro de 2017. O que Maida não sabia é que 40% dos cancros são preveníveis. O de mama é um deles e, se detectado com antecedência, tem cura. Dizer que o cancro é uma doença potencialmente fatal se não detectada antecipadamente e se não houver intervenções pontuais. Entretanto, e segundo os dados até já disponíveis pela OMS, cerca de 40% dos cancros, se detectados, são preveníveis, e em torno de 80% dos cancros, se detectados precocemente, têm grande potencial de cura. Hoje, Maida ajuda outras mulheres a prevenirem-se do cancro fazendo sensibilização. Eu entrei numa associação, agora estou na Associação Casa Rosa. Lá nós sensibilizamos a pessoas que estão a passar por essa doença. Vamos à oncologia, contamos lá a nossa história e as pessoas ficam, quando nos veem, hoje estamos bem. Acredito que elas ganham força para poder enfrentar essa batalha que não é fácil. Na lista dos tipos de cancro mais frequentes em Moçambique, o da pele ocupa a primeira posição, seguem-se o do colo do útero, que só afeta as mulheres, o da mama e, por fim, o da próstata, que só afeta os homens. Vamos a mais uma pausa. Voltamos já. Jovem, o Covid-19 pode atingi-los. Este vírus afeta a todos, independentemente da idade, da localização
das condições de vida ou de outros fatores. O teu comportamento pode custar a tua vida, dos teus amigos e familiares. Não colaboro com atitudes preconceituosas ou informações desviantes. Se estás bem ou não de saúde, segue à risca as recomendações do Ministério da Saúde. Hoje, mais do que nunca, devemos mostrar que somos responsáveis e que somos agentes de mudança. Isto é sério. Olá, bem-vindo à terceira e última parte do programa da TV Surdo. No segundo bloco, destacamos a resposta do Conselho Nacional de Combate ao SIDA aos anseios das pessoas com deficiência sobre a sua inclusão no combate a esta doença. Na rubrica Mais Vida desta semana, vamos acompanhar o processo de realização de cirurgia à coluna vertebral. Abdul Ibrahim esteve no Hospital Central de Maputo a acompanhar o processo e conversou com os médicos. Estamos no bloco operatório do Estado Central de Maputo, onde nesta edição de Mais Vida vamos acompanhar a cirurgia de pacientes que sofreram acidentes e não só outras doenças, e são as cirurgias de coluna vertebral que estão a ser realizadas por especialistas vindos dos Estados Unidos da América, isto é, de uma congregação cristã. Estão a ser realizadas cirurgia sete pacientes que sofrem da coluna vertebral. Também vamos conversar, sobretudo, com esse especialista e também responsável do Estado Central de Maputo, e não só, também vamos ouvir um pouco, depois da cirurgia, alguns pacientes. Vamos seguir. O paciente que vai ser operado hoje é um paciente de 53 anos que foi vítima de agressão física recentemente, com posterior, chamamos luxação, isto é, uma deslocação muito importante da coluna cervical a nível da vértebra 2 e 3. Mas, felizmente, esse paciente não tem lesão da medula espinal para dizer que ele está funcionalmente bem, consegue mover os membros superiores e os membros inferiores. E olhando para a gravidade do trauma, realmente não se pode imaginar que esse paciente esteja neurologicamente intacto, mas está intacto. Então, o propósito da cirurgia é estabilizar a coluna. É uma cirurgia muito especial. É um paciente que tem uma fratura muito grande no seu pescoço e afetou a espinha. Ele tem muita sorte, pois a fratura afetou muito pouco a medula espinal. É uma fratura muito grave, que raramente alguém sobrevive. Mas ele está bem e não corre risco de vida. No momento, ele não consegue erguer bem a cabeça. Por isso, nosso objetivo é realinhar a sua espinha para que consiga ficar de pé e olhe para a frente com menos dor possível, ou sem nenhuma dor. É uma missão humanitária cristã que vem trabalhando conosco já há cerca de 4 anos e neste ano é a última fase. Por ano, geralmente, fazem 3 missões. E hoje estamos no nosso terceiro dia de trabalho, estamos a operar o 4º doente. É uma cooperação interessante, tendo em conta que este hospital é um hospital-escola também. Então, além de intercâmbio entre neurocirurgiões, também temos residentes que são médicos em especialização em neurocirurgia, particularmente. Então, tem se beneficiado bastante deste intercâmbio. E, por outro lado, porque esta missão permite que tenhamos certo subsídio de material que não temos aqui, por exemplo, neurofisiologistas, que permitem que monitoremos melhor o paciente durante a cirurgia. Então, realmente tem trazido benefícios, tanto para os pacientes, assim como para os médicos moçambicanos. Obrigado. Depois da cirurgia, como é que se sente? Agora sinto-me um pouco melhor. Só tenho a dor da coluna, né? Dói a ferida, né? Ferida assim. Mas consigo mexer hoje as pernas, antes não consegui assim mesmo. Sendo que a cirurgia foi um sucesso, né? Correu tudo bem. E
Eu sinto que eu vou voltar ao normal, sim. E nesta edição de Mais Vida, nós estivemos no Hospital Central de Maputo, onde acompanhamos um dos pacientes a ser feita a cirurgia da coluna vertebral, onde é feita com um especialista de uma congregação cristã vinda dos Estados Unidos da América, onde também ouvimos o médico, neste caso especialista, e também dos pacientes. Para si que esteve na nossa companhia, o nosso muito obrigado. Nós voltamos daqui a 7 dias. Vamos a mais uma aula de Língua de Sinais Moçambicanos. Olá! Bem-vindo à aula de Língua de Sinais. Hoje finalizamos os sinais das profissões. Eu sou motorista. Eu sou enfermeira. Vamos repetir juntos. Eu sou motorista. Eu sou enfermeira. Não se esqueça de exercitar aí em casa. Até a próxima aula. Estimado telespectador, muito obrigada pela companhia. Esta edição do programa da TV Surdo fica por aqui. Nós voltamos daqui a 7 dias. Continue a acompanhar as nossas publicações nas nossas contas do Facebook e YouTube.